Vinícius, você acha interessante levar em consideração o histórico de lucro líquido de uma empresa para resolver aportar nela? Vamos lá. Depende. Tá? Depende. Por exemplo, é, o método de seleção de ações que a gente usa no método investidor sempre em alta tem um método, e aí tem um checklist de análise de ações. Aplicando aquele checklist, por exemplo, a empresa nem precisa dar lucro para ela ter que se valorizar, porque a gente investe em empresas lucrativas com baixo endividamento e subprecificada, subvalorizada. Então a gente pega realmente coisa barata para que não dependa da empresa. Aumentar ou melhorar os seus resultados para a gente conseguir ter rentabilidade. Tá? Essa forma de investir é a que dá mais rentabilidade tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos, tanto em toda a história quanto na última década. Tá? Tenho até um vídeo completo no meu canal no YouTube sobre isso. Os dois fatores. Não, como encontrar as ações mais baratas da bolsa e tem outro também que corrobora com isso, que é os dois fatores presentes nas ações da maior rentabilidade da história. Olha aí na memória da Boa Hoje. Então, olha só. A depender do setor é mais importante do que, eu, do que eu olhar o dado, é eu entender o dado. Então, se eu estou investindo, por exemplo, num setor de commodity, eu sei que, naturalmente, as empresas têm momentos de lucro, momentos de prejuízo. Momentos de lucro alto, lucro baixo, prejuízo, prejuizão. Eu sei que isso acontece. Então, essa é uma peculiaridade do setor. Tá? Só que se eu analisei a ação, ela está boa. Além de eu analisar a ação, é, analisei todos os critérios. Eu fui lá, identifiquei que a commodity está numa cotação baixa. Aí eu decidi investir. Poxa, não é tão relevante. Agora, estou olhando num outro setor, sei lá, no setor de energia elétrica, no setor de bancário. É muito mais previsível o resultado. Então, assim, eu não posso comparar a massa com a banana. Mais importante do que eu levar em consideração o lucro líquido da empresa é eu entender a dinâmica do lucro da empresa. E linkar com o setor, eu entender o setor também. Então investir em ação não é eu pegar a lista das ações recomendadas na internet. Por quê? Geralmente elas estão caras, todo mundo está é investindo naquilo ali. É você entender profundamente o que é uma ação, o que é um setor, como se comporta cada ação, como se comporta cada setor. Você entender o contexto. E aí você entender, poxa, eu estou comprando uma parte de uma empresa. E eu entendendo a dinâmica da empresa... Eu vou avaliar de uma certa forma o lucro que ela tem, o histórico de lucro, enfim. Mas, assim, o que, o que eu quis explicar em toda essa resposta aqui? Passo um. Primeira coisa: você não precisa que o lucro ele aumente, por exemplo, de uma empresa para conseguir lucrar com ela. Seguindo o checklist que a gente usa. A gente já usa um checklist para investir em ações subvalorizadas, para que elas precisem naturalmente se valorizar para voltar para um nível de preço racional. E são só boas empresas com endividamento controlado tá lucrativas com endividamento controlado e a gente compra a preço subvalorizado. Então, algo a mais que eu posso fazer é analisar o histórico de lucros, mas mas o histórico de longo prazo, né? Mas eu tenho que entender o setor para eu interpretar esse dado. Hoje a gente tem muito dado, não sabe interpretar. Não adianta dado. Você tem que saber o contexto, interpretar tudo aquilo e linkar com tudo isso, tá bom?